Vamos falar sobre o inventor, né, o precursor das rodelens. O seu inventor chama-se Harold Horace Hopkins. Ele nasceu em 6 de dezembro de 1908 e faleceu dia 22 de outubro de 1994. Era um físico britânico. Sua Wave Theory of Aberration, que é a sua teoria sobre imagens e aberrações, né? Com relação a imagens, ele foi publicado pela Oxford University Press, Universidade de Oxford, Estados Unidos, em 1950. Essa teoria é a base de todo o design óptico moderno em que se conhece e até hoje nos fornece uma análise matemática que permite o uso em computadores para criar lentes de alta qualidade e dispositivos na ordem de grandezas numéricas em termos de qualidade de imagens. Além do seu trabalho teórico, suas muitas invenções estão em uso diário em todo o mundo. Inclui lentes de zoom, aumentos, diminuição, fibras ópticas, cortenense. Mais recentemente, os endoscópios com haste de lente que abriram, de certa forma, uma porta para a cirurgia moderna através de orifícios. A evasão é muito menor. Ele recebeu muito mais do que grandes prestígios e prêmios em todo o mundo e foi indicado 2 vezes ao Prêmio Nobel. Sua citação ao receber a medalha de Rutherford da Royal Society, em 1984, afirmou ele, em reconhecimento às suas múltiplas e muitas contribuições para a teoria e o design de instrumentos ópticos, especialmente uma grande variedade de usos em importantes instrumentos médicos que deram uma grande contribuição ao diagnóstico clínico e cirúrgico.